Olá, muito boa noite. Agora 21 horas e 5 minutos desta sexta-feira, hoje dia 30 de novembro de 2018. Está no ar nossa Estação Hamburgo ao vivo, direto pelo canal 14 da NET, para Novo Hamburgo, Campo Bom, Sapiranga, Estância Velha e para o mundo inteiro através da internet. Você acompanha a nossa Vale TV através dos nossos aplicativos para Android, iOS, através da nossa página valetvplay.com, através da nossa fanpage no Facebook, está rolando a live lá, é só curtir, compartilhar, seguidinho aqui a gente vai estar comentando os comentários. Comente também através do nosso WhatsApp, 99750-1414, horários alternativos aqui pelo 14, ou ainda no nosso canal no YouTube. Nossa Estação Hamburgo tem oferecimento de Le Mans Peugeot, Mercator Feiras e Eventos, Tecnolar, Central de Alarmes, Sebratel e Locfair Fechaduras. Muito boa noite, senhores membros dessa bancada. Uma boa noite especial ao nosso querido telespectador que nos acompanha nessa sexta-feira à noite. E eu estou muito feliz aqui na presença do futuro prefeito de Novo Hamburgo. Sério? Eu não sei se é tu, Adão. Manchado. Não. ou se vai ser o Paulo Ritzel novamente. Mas que eu sei que nós teremos Dudu News. O Dudu. Opa. Daí, o Eduardo Henrique Schmitz como prefeito de Novo Hamburgo, você não tem dúvida, Paulo. Porque a onda é buscar gente nova, né? Quem sabe ainda. Né? Tá inteligente, né? Final. Obrigado pelo elogio, viu? Gostei. Boa noite para quem está assistindo, né? Para não deixar a mal educação. Boa noite, porque depois vai que eu me torne prefeito e não tenho eleitoral por não falar boa noite. Que tal, Paulo? Que tal? Está bem preparado, eu Adão, acho que o voo nós temos que aprender. Claro, tá certo. O voo está funcionando. Tá. Pô, claro, tem um pedigree, né? Pedigree. Adão Anchal, muito boa noite. Dizer, vou dizer pro Dudu o seguinte, a mesma coisa que aconteceu comigo, né? Porque, afinal, houve um falecimento do meu pai, que era prefeito da cidade de Novo Hamburgo, e acabei ocupando o espaço, né? Tá, mas ele pode ocupar também sem o falecimento do vô, né? Não, tranquilo. Mas o Miguel... Adão Anchal, muito boa noite. Boa noite, tudo bem? Saudade de ti, Adão. Saudades. Adão, quatro meses de férias, tá, né? Tá abrindo uma queijaria aí, o que é isso? Não, antes de mais nada, boa noite a todo mundo. É uma mentiragem esse negócio de TV, né? Não. O Paulo Rissa chegou, olhou, vou pegar um queijo. Eu fui direto. Foi pegar um queijo. Então, chega aquele queijo, eu fui direto. Olhou o queijo, sensacional. Aí quando tu olhar, menor, olha o que é a TV. É uma mentiragem, né? É esponja. Espuma. É espuma? Desculpe, espuma. E eu mais. Calma, que tem cenouras aqui também. Tem cenouras. Aí ele olhou, pô, um queijo e então, cenoura. Adão tá entregando a Vale TV agora. Adão. Não, tá destruindo. Isso é Betinho, arte. Esse é o cenário não, da isso reta. É arte, é arte. É o arte. Cenário aqui do lado. Mas é arte. Isso é aqui arte. É bonito de ver. Tem várias utilidades. Eu vi o salamito pendurado lá na. Vi. Eu fui reto o salamito, né? Adoro uma carne. Pô, do queijo. Foi uma decepção, Adão. Aí eu. Tremendo. Como é que tu tá, Adão Anchal? Não, tá, tranquilo. Adão, depois da candidatura aqui do prefeito. Esse ano passou por uma gripe forte, né, Adão? Foi. Uma pontadinha de pneumonia ali. Que só um pouquinho, né? Temos que agradecer. Eu trouxe aqui. Eu liguei pro Rodrigão. Rodrigão, uns probleminhas. Não! É um médico que vai te visitar. E a real, é verdade. Quem? Doutor Leandro Minoso. Não precisa contar essa história. Não, mas não, calma. O doutor Minoso é um querido. Mas só um detalhe, uma coisa que eu não sabia. É vizinho, além não, de é meu vizinho. Eu não sabia que ele morava uma quadra de casa. Ele eu enxerga não... da saída do apartamento dele. E eu não vi chegar tão cedo. Senhoras e senhores, um médico chegar em poucos minutos, claro, ele estava recém saindo. Ô, Adão! E veio... para fazer exame, radiografia, não sei o quê. Não, só um registro. Até eu falei com o Issur. Dá para falar no Issur, né? Claro, deve. Porque o atendimento foi na UPA de Canudos. Sim. Sensacional. Rodrigão estava junto, é testemunha. Nós passamos lá até bons momentos. Ela é excelente.
Eu só queria fazer também um registro. Concordo. Ela é um pequeno hospital, o pessoal não se dá conta. Com a certeza do com a certeza. Então, vamos relembrar o prefeito que fez a saúde. Eu não conseguiu sei. O dinheiro, foi o Tarcísio Zimmermann. Não, tudo bem. É. As duas UPAs vêm. As duas, praticamente, ele, é exatamente. Pelo menos os recursos foram pelo se todo mundo falar que ele não fez coisa nenhuma, ao menos isso eu posso comprovar que, primeiro... O atendimento... Foi a primeira UPA do Rio Grande do Sul, não foi? Foi, uma das primeiras. É. Se não foi a primeira, cara, realmente. Tem uma, tu olha lá de fora, tu não diz que tem uma senhora máquina, um raio-x sensacional, tu não diz. Exame de sangue. Exame de sangue ali, fizeram e... Eletro, tu não acredita. Tu olha ali na frente, o atendimento... Ah, tu ganhou sanduíche, Adão? Não, mãe. Faltou sanduíche. Não, mas peraí, tinha água. E eles eram atenciosos em oferecer. Tranquilo, sem problema nenhum. Uma cadeira, tranquilo. Tem lugar lá. Mas mais importante que isso, tu tá aqui para contar a história, Dão Chão. Aí eu avisei, ao menos o Issura. O Issura agradece a Câmara dos Vereadores, faz um registro, eu pedi para ele, que lá realmente é sensacional. Funciona. Muito bom. Tu teve uma semana antes na UPA do centro e não foi tão feliz, né? Não. Também podemos não. fazer esse registro aqui, não tem pode. Problema. Pode. É, no centro não foi. É, mas peraí, não teve a orientação certa também. Eu acho que é isso. Mas ali para Canudos. Tinha que te pegar e te virar do avesso, né? Não, é, não. Não isso... fizeram lá em Canudos. É. Não, mas aí já foi. Só um pouquinho. Aí já foi com uma pré-receita do Leandro, ele né? Ele mandou um texto. Ele mandou um textozinho, uma olha, constatei isso, fiz uma. Não, uma pequena. Né? Fez lá um. Auscultou, o coraçãozinho, não sei mais o que. Disse, vai fazer um raio-x, né? Uma radiografia. E funcionou, já vem mais ou menos pré-encaminhado. Isso ajuda muito. Tu tá bem agora, não? Não, tá indo. Tá fortinho? Não, isso sim. Posso contar uma fofoca? Pode. O Adão não comia carne de galo, Paulo Ritz. Ué, sério? Cozinhava todo dia pro filho e pra esposa, o bife e tal, e a dele de lado. Aí ele descobriu que precisava comer a carne de gado para se fortalecer. Depois que fortaleceu, parou de comer, Adão. Agora é de quando em vez. Ah, mas tá comendo. Agora eu vou eu prometi ao Adão que ia levar churrasco. Na churrascaria. Mais numa churrascaria. E até o final do ano nós vamos comer churrasco. Vamos comer um churrasco. Até o final desse ano nós vamos comer churrasco, porque daí eu não vou deixar o Adão virar vegetariano nunca mais. Meu pai era... Tu ajudou. Vai, tá assim, ó. O cara, depois que ele vai numa churrascaria, vamos botar aqui, vamos botar em jogar primavera. Um homem sem uma churrascaria é um nada. É um nada, é um nada. Eu concordo. Não existe, não existe. É uma coisa de louco. Não, né? Imagina uma costela, uma picanha que seja. Adão, tá louco, tu usava a teoria dos veganos, é isso? Só comia verde. Não, mas o Adão chegou aos 60 anos sem tomar remédio nunca também, né? Sim, sem remédio. Mas tem que controlar. Também, a pressão é normal, tá? A pressão tu tem que controlar, não adianta. Remédio é a pressão, tu tem que controlar, porque... E entra genética, entra estresse. Aí eu tenho que fazer uma ressalva que quem olhou pra mim, a doutora Eliane Beuri, olhou pra mim, tu tem que tomar isso aí, tu vai viver mais. Se tu não tomar, morre antes. Doutora falando, né? Sim. O remedinho da pressão. Tem que tomar isso aí, senão tu morre. Então, depois que tu ouve, tem que tomar, né? Então. E outra, a receita é legal. É pra toda a vida. Uma vez tu começa a tomar remédio pra tem que tomar a vida toda pra pressão. Tem que tomar a vida toda. Não é e é normal, porque tu check-up é bom. E... Sabe quem anda fazendo check-up por aí? Adam? Não. Dudu News. Sério? Ah, o futuro prefeito? Check-up. Está convocado, né? Tá check-up, com... A partir de aqui está sai está com uma tarefa hercúlea de se cuidar muito em 2019. É verdade. Né, ó. Tá pronto? Tem que perder, vai né? Vai cuidar porque... do shape. Vai cuidar, com certeza. Não. Como? O corpo uma hora começa a falar, não pode mais, não pode uma mais, uma hora não pode aos mais. 13 anos para 14 anos. É verdade. Ué, mas aí, para isso assim não tem idade. Começa. Eu descobri a gente que pra... carrega depois pro resto da vida. Eu descobri isso. Que para isso não tem idade. É isso aí. Não tem idade para essas coisas. É isso aí. Não tem idade mesmo. Tem que sempre se cuidar. É uma coisa que todo mundo fala, não sei o quê, não sei o quê, isso é meio balela, não sei o quê. É igual tu falar como tem gente falando que vacina não adianta. Né? Sério? Tem gente no YouTube falando. Vacina não adianta, Paulo Ritson. Adianta e muito. Quantas vidas eu sou salvas? Eu sou um exemplo, mundo, porque eu tinha um problema sério de sinusite e pegava uma gripe. O ar-condicionado não está forte? Não, eu vou superar, vamos chegar lá. Sim. Por causa exatamente do uso das vacinas. E eu tinha muita sinusite, muito frequente, pegava uma gripe 2, 3, 4 por ano, né? Tem uma baixa resistência imunológica a esses vírus da gripe.
E comecei, por orientação médica até, vamos começar a fazer vacina. E comecei a fazer vacina há mais de 10 anos. Minha vida mudou totalmente no inverno. Eu dificilmente hoje pego uma gripe, como pegava antigamente, quando pega, pega, né? Mas diminuiu muito a frequência das gripes que eu pegava, porque eu estou há mais de 10 anos fazendo as gripes antivirais, né? Para a gripe. A minha vida mudou muito. Com essa umidade, né, Paulo? Nossa. E aqui no sul, então, nossa, demais. Eu não fiz esse ano e peguei um gripão também. É. Pontado e quando também pega... Adão, sim, também, sim, né? Não, eu não sabia. Logo depois, um mês depois, mais ou menos, da tua, peguei uma pontada. Sabe que essa resistência imunológica, ela é muito genética, né? Por exemplo, a minha mãe, e infelizmente não peguei o genótipo dela, mas a minha mãe não tinha gripe nunca. Eu nunca vi minha mãe gripada e ela se gabava de não pegar a gripe nunca. Mas eu, pelo contrário, nossa, eu pegava assim 3, 4 anos. E a gente via ela arrastando chinelinho direto. É, ali, direto. Na rua da ginástica. Né? Exato, ali, né? Por ali. Firme e forte, cuidando do jardim. Sim, sim. Cheio de vitalidade, viveu até que idade? Muita, até 88 anos. Dona Dora? É. Dora Ritz. Dora Ritz. Dora. Até 88 os 88. Anos, é uma boa... Está boa... pronto para chegar lá também? Olha, eu não sei se nós vamos chegar, mas com essa alimentação hoje que a gente come muita porcaria, né? Mas eu ainda tenho mais de 60, viu, Adão? Sim. E não tomo nenhuma medicação ainda, nada, não tomo nada. Mas eu me cuido, procuro me cuidar, sempre mas foi é atleta, uma alimentação... Né, Paulo? Hã? Sempre foi atleta, sempre jogou não, tênis. Teve, sim, né? Tênis, é. Joguei futebol na época de criança, como todo mundo faz. Morava do lado da Sociedade Ginástica, meu pai foi presidente da Sociedade Ginástica, né? É a casinha então, a do gente lado da agência sempre de automóveis ali, aquela casa do lado da agência de carro. Isso ali, mesmo, da... uma casa não, do lado. Era agência, inclusive, né? Não sei, Sabaralto? Não, acho que é do lado, é a casinha do lado. Não, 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 nós vendemos a casa e eles construíram aquela da família Buslaff, aquela casa. Tá. E, claro, praticando muito futebol, que eu gostava, nadei também, na equipe de natação, de vôlei, mas depois eu fui pro tênis. Por quê? Porque o tênis era mais fácil, tu, com duas pessoas, né, tu joga, né, já um futebol, bate um paredão, precisa de ideia, bate um paredão, sozinho, então acabei no tênis, e ainda, graças a Deus, jogo um pouquinho de tênis, hoje eu não jogo mais na ginástica, tô no Aliança, mas eu ainda pratico um esporte. Mas o joelho, assim. O tênis é um... É, o meu joelho, sim, é. Foi jogando futebol, de praia, futebol. E eu tive um problema, pisei mal na bola, né, imagina, aquelas coisas assim, fomos jogar um futebol... Pisou na bola. Os velhos contra a gurizada. Daí os velhos querem se mostrar, nós queremos ser os bons. Então deu outra, né? Quem tá pisando na bola mesmo é Comebol, né, Dudu? Bah, olha. Tu tá dando essa notícia aí, logo passo a passo. Assim. Duas sequências. A primeira notícia que eu dei foi sábado à tarde. É final da Libertadores, é isso que eu tô falando? Ah, é. Sábado. Não, não, foi sexta à tarde, era um feriado. Não lembro que dia foi. Acho que foi sábado que saiu a notícia, ou domingo, né? Não lembro mais direito aquela que o Grêmio. Você queria falar do técnico do Grêmio. E daí um jornal, dois jornais argentinos, o Clarim, que é importantíssimo, né, Mundo Esporte, disse que o River Plate já estava na final da Libertadores. E o que mais me surpreendeu foi a multa que levou o técnico do River Plate após mil a dólares. Semifinal, né, da Libertadores. Não, 400 mil dólares o River agora na final. Tá. O técnico levou 3 suspensões de partido, mas foi que uma... Que é nada, né? Nada mesmo. Olha, eu não sou experiente em esporte, posso dizer que não é nada. E agora essa notícia aí, gente, a final da Libertadores, uma Copa da América, aqui da América Latina, certamente, ir para Espanha fazer final. O povo, eu não sei... Foi uma decisão, mas claro, teve briga, teve isso, teve aquilo. Mas a Copa é daqui, não é da Espanha, não é da Itália, que seja, não é da Europa. É daqui. É a Copa que os times aqui da América estão jogando. Não é uma Copa para ser disputada lá. Mas o povo mostrou... Chama Libertadores da América. Chama Libertadores da América, isso mesmo. E nós vamos na lá Espanha, pra quem escravizava a América. A Espanha? Maior... A história mostra, né? Mas a Espanha não era... O responsável pelo banho de sangue, né, da América. O maior responsável. Os portugueses e os espanhóis, né? Mas os banhos de sangue claro, espanhóis são homéricos, né? E... Não se esqueçam dos ingleses também. Ah, né? Ah, é verdade. Aquelas torcidas dos ingleses. Hooligans. Tem lá na Espanha tem os casos de racismo. Teve o do Daniel Alves, né? Acho que foi na Espanha, se não me engano, né? Acho que foi sim. Daniel Alves, acho que foi na Espanha. Real ou Barcelona, Daniel? Eu acho que era. Eu não lembro que time era, mas foi na Europa. E casos de racismo nesse país. Eu quero fazer uma pergunta depois. Mas pode terminar. Não, por favor. Não, isso é de continua. Mas não, toca a ficha. E com certeza foi um total absurdo. Mas, Dudu, tu não gosta de futebol, né? Eu sou fã de futebol. Não, tu é colorado. Quem gosta de futebol, não. Quem é colorado não gosta de futebol. Não, não. Fala do Grêmio?
gente só fala. Não, que assim, ó, eu sou a favor da honestidade. Então, pô, por favor, mesmo que não seja gremista. Tá me chamando de desonesto. Vem cá, o Miguel Schmidt, você é gremista ou colorado? Esse é o Miguel Schmidt. Será que eu posso revelar isso? Claro, não, pode. revela. É, olha, ele é colorado. Ah, Miguel. Não, Paulo é gremista. Então tá, gremista. O único que é gremista é meu pai que tá ali. O único que é gremista. Que é um homem sensato. A gente logo olha aquela tez, semblante dele. E ele não quer aparecer, ele não quer, tem lugar sobrando ali, o pai dele não vem. E foi o Marcos Bock, estamos aguardando a chegada do Marcos Bock. E foi o teu vô, então, que deu a camiseta? Na verdade, foi meu vô e o meu Dino Fábio, que é médico também, que deu uma influenciada ali. Os dois derrubaram o teu pai. Não, derrubaram meu pai. Puxa, e o outro Dino André também, colorado. Tu não tem medo da decepção que tu possa ter causado teu pai? Olha, não tem medo, não. Primeiro porque que ele queria... Eu gosto muito, meu pai gosta muito de surfar, o esporte. Ele não é fã de futebol, ele é fã do surf. E eu gosto do surf, gosto de assistir as competições também. É bem legal também. É um esporte que ele é parecido com o futebol em relação à competição. Mas é um esporte totalmente diferente, sabe? É um esporte que ele... Não vou dizer... Vocês podem entender errado, mas é um esporte mais honesto, sabe? É um esporte... E é na água. Não, o futebol também se joga na água, né, Adão? Não, tô vendo. O surf é na água. Já vimos cada jogo ali que tá bonito de ver, né? Engraçado, ele... Uma chuvarada, tá louco. Tu tá falando no surf, no... Tá falando do futuro prefeito? Futuro prefeito, vamos lá. Então, e Neto é ex-prefeito também. Olha a data. Né? Tem uma chancela boa, né, Paulo? Chancela boa. 30 de novembro, lançar a candidatura aqui. Inteligente, vai dar tudo certo. Agora quer saber qual partido, né? Calma, que você vai ter tempo para escolher, melhor não decidir agora. Não, nada decidir ainda. É verdade. Tudo pode mudar nos próximos minutos. O que eu queria dizer do surf, engraçado, na minha época de juventude, nem se falava em surfar. Isso foi a geração seguinte. Talvez a geração do teu pai, um pouco, mas é do teu tio, eu sei que é surfista, mas a minha geração não, nem se falava em surf, começou depois, na geração seguinte, né? Interessante. Naquela época era futebol mesmo. Né? Era futebol, aqui era a coisa principal, tinha, natação, né? natação vôlei, bastante, vôlei. Natação, né? Era o que? O surgiu depois. Best propaganda, o Schneider era o... Galanda, Pedro Eno Schneider foi campeão sul-brasileiro, estadual e sul brasileiro de saltos ornamentais. Do Aliança. O Pedro Eno Schneider. Vamos citar o filho do Everton Cury também, aí, que tirou... Gabriel Cury agora, né? Olha quantas... É 8 medalhas ou 9 medalhas, se me corrige, são 9. Foram, acho que 7 de ouro ou 8 de ouro. Não, é, alguma coisa assim, 7 ou 8 ou 9. Mas o Hélio Becker também, grande expoente, as filhas do Hélio, né? É, isso aí. Podia convidar esse pessoal para vir aí. Mas na eles estação. Vêm aqui. Tem que vir, né? Falar se trazer as medalhas Maria também. Heloísa Berner foi campeã estadual de natação na Grau e é sócia laureada da Sociedade Aliança. O pessoal da família Vergara, né? Aqueles guris foram campeões brasileiros, campeões estaduais, muitos anos também. Aliás, a gente tem um celeiro. José Zink foi campeão brasileiro de nado costas pelo Aliança. Já faleceu há pouco tempo agora? Bom, a gente tinha aqui bicicross muito forte. Forte, sim. Motocross, saltos, kartes, saltos ornamentais, natação, vôlei. Meu. Onde é que está essa turma toda? Futebol de várzea. Tinha campeonatos de futebol de várzea. Esse ano não saiu nenhum campeonato. Futebol era fortíssimo, principalmente na... O que aconteceu? Ah, bom, aí eu renovação, acho que a questão... Renovação. Não, a questão não do... Renovou, não, né? Mas eu, a renovou, eletrônica, né? Aí, o que aconteceu? Aqui, ó. O FIFA celular. Soccer no então, PlayStation. Eu posso contar, então, vou contar um caso. Por exemplo, sim. A Glaé Correia, que foi campeã estadual de natação, é da família dos Vergara, né? Nós, sim, é da Rádio Progresso, né? É isso, mas ela era nadadora da Sociedade Ginástica. Posso contar, não tem problema. Daí, não. Um dia veio o filho... Um gurizão forte, bonito. Bonito? E aí, bonito? É um bonitão. Vamos só fazer um ressalto. Bonito. Pá, bonitão, comparado com nós, nossa senhora. Só para saber. Aí, eu fiquei conversando com ele e aí eu perguntei, esporte, né? Porque a mãe foi campeã brasileira de natação. E o guri, né, ficou meio assim, encabulado e tal, não disse nada. Tá, depois um dia voltou a mãe, aí, conversando com a Glael, eu perguntei, mas vem cá, e o teu guri, Paulo, não tem jeito. É só computador, só joguinho de celular e nós... Aí o negócio. É só desligar a luz. A gurizada hoje. Faz isso. Com o João Vitor? Faço. Não, se tosse tá demais. Então, um dos fenômenos que eu acho é esse negócio aqui, ó. É o celular. Sedentarização. É, exatamente. É.
Mas é uma geração que já nasceu na cabeça o computador, não adianta. Pois é, não, é difícil de mudar, tem que, tem que abrir um meio termo. Né? Mas assim, eu sei que tem pais que fazem um esforço muito grande para que o guri jogue futebol. Está virando, né? Virando doença. Que é, que ele vá para natação, que então, essas coisas a gente tem que continuar lutando para que pelo menos algum esporte, ou mesmo uma música, um violão, um piano, o cara aprenda, né? Que na nossa época era normal, nós tínhamos aula de música. Hoje não sei mais se existe, mas o esporte hoje tem que ser muito incentivado. Então eu digo para os pais, olha, trabalhem bem essa área, incentive, os pais joguem futebol. A gente é bem servido aqui. Ah, tem. Novo Hamburgo, sim, judô, tem. Os colégios têm também. É questão de incentivar. A sociedade Nasca tem uma piscina térmica, nós falamos do Hélio Becker, também tem. A Golfinho. A Golfinho. Mob Dick também, nossa. Deixa eu só abrir um parênteses aqui. Por favor. A maioria dos jovens, mestre, joga no computador, joga no escambau. Eu, na minha turma, as pessoas gostam muito de mim. Eu sou, assim, o jornalista turma. Mas eu tenho uma coisa que é estranha na turma, porque eu sou o único menino que não joga nada. Eu não gosto de jogar, eu não consigo nem passar meia hora na frente do computador. Não jogando. É normal, é político. A única coisa que eu consigo fazer é mexer... Relações humanas, até. Relações humanas. É mexer aqui no telefone, no Facebook, no Instagram, né, que é por causa do meu programa. O negócio é acompanhar Twitter. É acompanhar notícia. O meu negócio é acompanhar notícia. Eu não tenho, não consigo... Como é que é teu lema lá no teu Facebook? A informação nunca para. Nunca. Esse aqui, meu. A informação nunca para, porque assim, a informação ele é um negócio. A rádio, esse lema veio, entre aspas, a Rádio Band News, né? Que é em 20 minutos a informação pode mudar. E é verdade. Porque. Às vezes menos. É, às vezes, muito menos. Muito 20 menos. Minutos pode mudar em 30 segundos a informação, pode, né? Pode. E ontem eu quero citar aqui que ontem foi um dia muito especial, para quem não lembra, porque nós tivemos duas datas muito especiais. Ontem só um pouquinho, ontem dia 29 de novembro. 29 de novembro de 2000. Na data especial. Na data especial, 29 de novembro, dia do que? Invenção da pipoca. Uma data muito triste, mas muito feliz pro futebol. Porque ontem, há um ano atrás, nós tivemos o título. O Grêmio ficou campeão. O título do Grêmio. E há dois anos, verdade. A Chapecoense. E o drama. Isso. E esse drama... Só um pouquinho, ele está destruindo o microfone. E esse drama da Chapecoense foi o exemplo do meu lema. Guilherme, vai falar da renovação do Grêmio, do técnico também. Em poucos segundos a informação mudava, notícia de pessoas vivas, notícia de pessoas mortas, como é que estava o estado do avião, isso e aquilo. Então aquele dia foi um dia típico na história do Essa emoção do instantâneo é que te movimenta, Dudu? A emoção é uma coisa... O Rodrigo aqui, o Rodrigão que a gente viu que ele está plugado no programa ali? Tá. Está em todas. Ele deve saber mexer muito com jornalismo. E é uma coisa, quando tu dá aquela notícia, uma notícia assim, às vezes ruim... Tu gosta do furo de reportagem? Eu gosto do furo de reportagem. Eu gosto do plantão. Urgente, plantão. Igual a vinhetinha da Globo, aquela... Tan. Eu gosto disso. Quando toca aquela vinhetinha, te dá um frio na espinha. Me dá, mas todo mundo dá, né? Começa a bater o coração mais Vai forte. Vai correndo e larga tudo. Mas será que eu vou ser candidato mesmo a prefeito? Uma amiga diz até hoje, Paulo, acharam Ulisses Guimarães. Porque foi num plantão do Jornal Nacional que foi anunciado primeira vez. Eu tenho aí ela pergunta, fica esperando voltar e participar. Vai ter um intervalo aqui daqui a pouco? 1992, dois minutos. Vamos uma pergunta. Hoje não tem um careca, por quê? O careca, cadê? Eu só queria saber quem está sintonizando na o programa agora. Mostra de e aí não está vendo o Fernando aí. Por quê? Não, ele está um pouquinho mais fofo e com um pouquinho mais de cabelo. Não muito mais, né? Não muito mais. Hoje é o terceiro e último dia da mostra de curtas, está rolando lá na Paranoia, no Núcleo de Artes Cênicas da Paranoia. Tá bom, só para saber. A partir das 20 horas, com apoio da Floricultura. Apresento, né? Floricultura Rio Branco, o Ibis Hotéis, o Avale TV. Diz que a Vale TV tem um curta lá, foi feito um curta da Vale TV? Não. Um curto. Sabia que já faz um ano do teu filme da Fevale, lá, fez do documentário? Fez um ano já? Que tu conseguiu trazer milhões e mil pessoas numa sala? Mais de 1.500 pessoas. Não, eu falei, eu não, só quis falar foi mil. Foi bonito, né? aquele 1.500 foi a inauguração aqui do estúdio. Noite gostosa. Vocês estavam falando de esporte, sabe quem é que joga vôlei comigo? O não. Leonardo. Quem é o Leonardo? Joga lá o filme, não é Leonardo o nome dele? O Leonardo Peixoto. Esse mesmo aí joga lá. É teu colega de vôlei. Lá no colégio. O documentário foi útil aqui? Terças, sexta-feira, ele tá lá às 7 da noite. Um grande diretor de cinema. É um cara assim, ó, e o Max, eu até queria mandar um abraço pra ele que tá nos assistindo, que é um cara assim, ó, que me apoia há muito tempo. Tem certeza que ele tá assistindo? Ele mandou uma mensagem. Avisei pra ele, canal 14 da NET Vale TV. Eu recebi a mensagem dele, pede pra ele mandar outra mensagem. Tu veio pra explicar
explicar. O Adão veio para complicar. Complicar. Não, depois do cenário... Eu vim para complicar, cara, como é que a Chacrinha fazia o Adão? Isso aqui são cenouras? Ah. Hein, Adão? Ah. Tu é um homem de comunicação, assim, como é que a Chacrinha fazia? Eu vim para complicar... Quem não, como é que é? Quem não se comunica, se trumbica. É. Na nossa audiência, Odite Engler, Beto Bondan, a Nelce Horst, o Carlos Fonseca, o Dejair Krumen está dizendo aqui, ó, Paulo, passa o nome do médico de sinusite. Para as vacinas? Sofro com a sinusite e as gripes. Não, Dejo, o Paulo está fazendo vacina da gripe. É, da gripe, é. Ela resolveu os problemas. Ela resolveu o nosso problema. E ela que está resolvendo. E é gratuito, né? É só ir lá fazer, né? Acho que o Dejo já está fazendo a... Eu duvido, eu acho que não, ele não sabe. Né? Tu tá fazendo a vacina da gripe, né, Dejo? Está fazendo, sim. Dejo é um cara muito esclarecido, está fazendo. Tá, pede para ele responder se está fazendo ou não. Responde se está fazendo aí, Dejo. Enquanto isso, a gente vai para um breve intervalo, a gente volta. Daqui já. A pouco mais Estação Hamburgo. Seriedade, responsabilidade e comprometimento refletem a alma da Campal, empresa cuja missão é proteger e orientar seus clientes ao crescimento e prosperidade através dos serviços contábeis, consultoria especializada e assessoria jurídica. Nossa estrutura física e tecnológica tem investimento constante para assegurar o melhor para nossa equipe e nossos clientes. São 30 anos no mercado, havendo conquistado nome e crédito de muito respeito e idoneidade. Somos o seu parceiro para o crescimento sólido. Campal! Uma marca consolidada, Belenziar. Encontro com a fabricante dos pneus da Fórmula 1 Pirelli. Resultado, mais qualidade para o consumidor. Pneus para carro, SUV, ônibus, caminhões e máquinas com condições que só quem é líder consegue fazer. Belenziar Pneus é vendedor oficial Pirelli e serviços automotivos no Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Belenziar Pneus, mecânica preventiva e corretiva. Acesse nosso site ou ligue 0300-210-210-2. Chegou a hora de ser global com a Sebratel. Internet rápida, segura, links de IPs dedicados, data center e muito mais. Na Sebratel, contamos com uma equipe qualificada para atendimento exclusivo e suporte local. E na busca de soluções para as mais diversas necessidades. Contamos com uma rede de empresas parceiras por todo o Rio Grande do Sul. Assine Sebratel e viva o sucesso do seu negócio. Estamos de volta, né? Um programa que não termina quando acaba, muito menos quando vai para o intervalo. A gente estava falando aqui de política. Sério? Um assunto que o Dudu quase não gosta. Paulo Ritson nem se fala, então. Eu odeio política. Imagina. Imagina se o cara que vai ser, que estão falando que vai ser candidato a prefeito, se odiasse política, tá louco. Ele tinha que sumir da cidade. O bom é que ele tem patrocínio da Comusa. É o quinto copo de água. Que isso, e o Paulo Ritson, eu tenho que falar uma coisa, que essa água faz bem. É da Comusa? Claro, é água com? Ele criou, né? É água com? Nós que criamos a Comusa, né? É verdade, essa água é muito boa. Água... É saúde. Não, não é isso. Água é vida, né? Falando em água, eu vou aproveitar e vou dizer uma coisa, eu acho que é muito interessante, porque eu sou dentista. Nós estávamos discutindo. Antes um de começar ali, o programa, já foi feita a pauta. Daí o Adão falou numa cara e não sei o quê, que do dentista e tal. Daí eu expliquei o seguinte. Daí eu expliquei uma coisa que é importante os pais saberem. A verdade, a cárie na cidade de Novo Hamburgo está erradicada. Erradicada. Desde que a criança, quando nasce, tome água da torneira, da Comusa, porque a Comusa tem flúor. O primeiro governador a instituir o uso obrigatório do flúor na água foi o Jair Soares, isso faz 35 anos atrás. E desde lá, tu pode ver que essa gurizada mais jovem tem os dentes melhores do que nós. Mas não é porque eles escovam bem os dentes. É por causa do flúor da água. Escovar os dentes bem é importante.
até para doenças periodontais, mas para a estrutura do dente é assim. Se uma criança nascer na família e desde pequenininho tomar água da torneira, não vai ter mais cárie. Desde que a caixa d'água esteja limpa. É. Não, mas aí... Então, seja água de poço, né? Então eu vou, complementar mais uma coisinha. Sim. Até porque eu criei a Comusa, mas eu fui diretor da Comusa também um período. Eu quero dizer o seguinte. Às vezes as pessoas têm medo do gosto da água. Acho que água de poço é importante. Ah, vou tomar água de poço. Ah, mas por quê? Não, porque as do gosto do cloro. O cloro, minha gente, é o cloro que mata os bichos. Porque se tu pega assim uma água de poço e bota num depósito, isso em 3 dias tá cheio de bicho, é que nem tu tem uma piscina em casa. Se chove água, não tem água mais pura que o da chuva, né? Sim. Choveu, tu não botar cloro, ela fica verde ligeirinha. E tá Sim. cientificamente comprovado que o cloro só faz bem, né? Claro, o excesso não, mas dentro da dose é o cloro que traz a saúde para ti e que mata os bichinhos. Outra coisa importante, veja bem, Rodrigo, o que eu vou dizer. Eu sou dentista, eu pego crianças de Lomba Grande e de Novo Hamburgo, tá? Eu tenho de lá e de cá. As de Lomba Grande, cheio de cárie. Por quê? Porque lá não tem água tratada, lá é água de poço. Novo Hamburgo tu não tem mais, tu pega as crianças, eles podem ter uma infecçãozinha gengival, alguma coisinha, porque um dente nascendo, mas cárie, se não tomou água de poço, se tomou água da Comusa, não tem mais cárie. Tu vê a diferença, de Lomba Grande para Novo Hamburgo. Lomba Grande pega uma criança, sentou ali, 10 cheio quilômetros. De cárie, com 3, 4 cárie. De Novo Hamburgo... Terminou, não tem mais. Desde que realmente a criança tenha recebido a água desde pequenininha da torneira. Nossa, e daí o que eu recomendo por causa do gosto, só para terminar. Sim, só para terminar. Ah, o gosto. Então faz o seguinte, compra um filtro. Um filtro custa R$100, R$150. Eu em casa tenho um filtro aqui e tenho na praia. Aquele filtro de bar? É, não, um filtro com carvão ativado. Para vender. Não. Filtro não, estou falando do carvão desses modernos. Carvão não pode ser o de barro. Que tu troca o filtro de meio ano, de 3 em 3 meses, conforme o filtro. Conforme custa, tu bota na parede, engata a água. Não custa... vai eliminar o cloro. Não elimina o cloro, mas elimina toda a sujeira. De barro não vale, então, Paulo? Não sei. Não tenho experiência nenhuma. O gosto é bom, aqui. Né? Me lembra da o gostinho é bom, né? Mas eu não tenho experiência. Eu não posso dizer gente, sobre isso. Gente, precisamos chamar aqui os nossos patrocinadores. Um oferecimento de Le Mans Peugeot. Mercado conheço também? O SUV Peugeot 3008. Nunca um SUV foi tão longe. Mercator Feiras e Eventos. Tem, ai, do Fredão. Vem aí a 40 graus, de 4 a 6 de... Tu visitou a feira lá, né? Estivemos lá, fazendo a cobertura total da última Zero Grau, um ambiente, Adão, de euforia, assim, por parte de todo mundo. Tá. Alegria, bons negócios. Te atenderam bem, te trataram bem lá. Maravilhosamente bem. Gramado é acolhedora, pessoal do Mercator, né? Maravilhoso, né? E os nossos fabricantes estão muito felizes com essa retomada. Então, só sorrisos da entrada até a saída. Tecnolar parou, estragou, quebrou. Conheça a nossa assistência técnica, que você precisa estar na Tecnolar. Central de alarmes, manter em segurança quem se ama não tem preço. Monitore com a central de alarmes. Brau Móveis, personalidade, estilo, conforto e requinte. Acesse braumoveis.com.br. Sebratel, global como internet, gaúcha como você. Sebratel é velocidade na internet. E Locfer, fechaduras digitais e biométricas, molas dobradiças e acessórios é na Locfer. Valorize os apoiadores culturais da nossa Vale TV, Adão Chau. Sim. Tem que faturar, Adão. Gostei. Tu viu que está crescendo a lista, né? Está crescendo a lista. E está encorpando, né? Gente bacana. Falta aqui, né? Um consultório dentário, talvez. Odontológico, né? Mas o merchan está aqui já, né? O Paulo está acertando o merchan da saída e está tudo certo. Como é que está o consultório, Paulo? Tá bem. Tu gosta muito da política. É né? Que assim, hoje o pessoal como tá aí. É que essa divisão assim entre a política. Ah, eu nunca deixei de trabalhar no consultório, porque outro vai te profissionalizar na política, não é que não foi o meu caso, né? Pode falar o que quiser de mim, mas eu nunca profissionalizei como politicamente. Não tenho processo, nem nunca tive na minha vida nenhum processo que mexesse na minha personalidade ou na minha vida. Então, como eu gosto da minha profissão, eu mantenho até hoje, né? Eu sou aposentado como dentista. Não tem nenhuma aposentadoria pública de deputado, de prefeito, né? Somente aposentado como dentista. Hoje, recebo pelo INSS, mas continuo trabalhando e fazendo o meu trabalho, que eu gosto, né? Uma classe que está em festa hoje são os advogados de Novo Hamburgo, pelo menos uma boa parcela dos advogados. Hoje de é o dia da votação. Foi né? A votação. Ganhou a chapa 10. Né? A da situação.
E... Carlinhos Brown, o novo presidente da atual vice. Né? Tinha uma Maurício Cardoso ali, incrível, comitê da Chapa 11, da Chapa 11 do Dr. Né? Cláudio, eu acho. Dr. Cláudio Domingos. Um comitê todo da Maurício Cardoso. No domingo que eles fecham, só uma notícia para quem não sabe, eles fecham Maurício Cardoso domingo agora. A avenida fica fechada, pode das 11, das 11. Maurício Cardoso, Hamburgo Velho, perto da Fevale. Isso mesmo, só que dá aquela parte mais residencial. Para carrinho de lomba? Para tudo, bicicleta. Não sei. E vocês estavam falando do esporte, e é uma ação legal, porque a galera sai de casa. Muito bom, também acho muito legal. Pedalar por ali. Mas é uma maravilha, uma maravilha. 749 a 660, faz 15 anos que a diferença não era tão grande. O que é isso? É a votação? A votação de entre as duas. 749 contra 660. 660. Votação maiúscula. Eu pensei que a Chapa 11 iria ganhar. Eu pensei nisso, né? Porque a campanha deles está muito forte, né? Mas agora tem fato notícia da Chapa 10, que o comitê estava realmente muito forte, muito movimentado. E no domingo o comitê chamou as pessoas, os advogados, para ir lá visitar. Aproveitaram o fechamento da Maurício e chamaram os advogados, filhos, parentes, o que seja, para ir lá festejar a. Fazer a campanha da Chapa 11 da OAB. Muito bem, parabéns então a essa nova gestão aí que assume a partir de 1º de janeiro, né? Parabéns a. Muita coisa dia 1º de janeiro. Presidente tá Regina Bell. Vai parar Bell, o Brasil dia 1º de janeiro. Presidente Regina Bell que elege, que fez um belo trabalho, tanto que aí elege o seu sucessor, né? Pô, é uma terça-feira, cara. Teremos festa 1º de janeiro em Brasília, Dão. Pois tu é, vai estar por na lá terça-feira, também? Cara. Tu vai estar em Brasília? Estou pensando, vou ver aí. Vai começar a campanha aqui, né? Vamos a Brasília. Não dê Brasília. Vamos vai haver a Brasília. Uma renovação muito grande em Brasília. O Paulo está, né, em contato com o pessoal. Sim, lá, principalmente o doutor Osmar Terra, que é meu amigo, meu amigo de muitos anos, era amigo do meu pai, né? Sim. O Osmar Terra tem uma vida muito legal, muito boa, viu? Ele não foi escolhido politicamente. Até cara, vi no Face falando, estão usando o MDB... Fazendo que é o embarque do MDB. Velha política, estão trazendo política. Não, isso não é verdade. Esse pessoal que está trabalhando com o Bolsonaro e são chamados pelo Bolsonaro não tem ligação política direta com nada. São indicações técnicas. No caso do Osmar Terra, como ele tinha sido ministro recentemente, ele foi escolhido pelos colegas. Foi a única janela que o Bolsonaro, o atual presidente, deu até para a governança, né, dele, né? Ele não disse assim, ó, vou ajudar o MDB, vou ajudar o PP, vou ajudar o PSDB. Não, ele deu para os deputados escolherem entre eles alguém que pudesse ser ministro. E a pasta era essa. E, surpreendentemente, pelo carisma que tem o Osmar Terra, a simplicidade que tem o Osmar Terra, ele foi escolhido pelos parlamentares para essa pasta aí. Mas, e o outro, que eu tenho grande amizade... Mas é uma pessoa que... Tem uma vida pública de o quê? Mais de 45 anos, Osmar Terra? Por aí. Que não se tem uma vírgula. Que se não dele. Tem nada. Osmar Terra não foi prefeito de Santa Rosa, um dos melhores prefeitos que o Rio Grande já teve. Não tem nada. É uma pessoa ilibada, honesta, trabalhadora, simples. Nós fizemos a campanha junto recentemente aqui em Novo Hamburgo. E estou super feliz, né? Porque, afinal, né? Um pô, cara, até que enfim, uma notícia amigo, boa. Né? Foi uma notícia boa na estação. E o outro é o João Gabardo, né? Que é o vice-ministro da Saúde. Que é meu amigão também, amigão do peito. Ah, pegou o Ministério da Saúde? Isso. Diz que é um consenso geral, todo mundo. Também. Viu, só coisa boa. São duas pessoas e são gaúchas. São os únicos dois gaúchos. Ah, tem o Onyx. O Onyx, né? O que é o Lazier Martins vai pegar a presidência? Acho que não. Não? Do Senado? É. Não sei. Bom, essa eu não sei. Não tá eu sei sabendo. Dessas duas pessoas, são meus amigos que foram escolhidos e eu fico satisfeito. Qual é a especialidade do Gotardo? João Gabardo. Gabardo. Sim. Qual é a especialidade dele? Não é eu médico? Não sei qual é. Sim, ele é médico. Médico. Eu sei que o Osmar Terra é neurociência, né? Sim. O Dejaí Curumi está dizendo aqui, ó. Não fiz. Não tá aí, ó. Viu? Não fez a vacina. Medo de reação por vacina. Ter sinusite. Medo? De reação por ter sinusite. Mas não vai melhorar. Com o depoimento do Dejaí, Paulo, vou fazer amanhã. Não, Dejaí, para mim foi exatamente o contrário. Não, tu pode não até vai fazer amanhã. Tu pode até ter não uma vai, reaçãozinha não. Ali. Não tem mais vacina nos postos, não. Mas eu acho que ele não vai fazer amanhã, não. Ele tem medo. Não. Não, Dejaí. Essa vacina não dói. É uma vacina super boa. Nossa. STF, e esse aumento, Paulo? Achei
Bah, isso é uma das coisas, até sai algumas vezes algumas coisas aí na rede social e falando do MDB. Olha, tem coisas que me dói, viu? Não os ministros até quererem lá dentro, mas o Michel Temer, para que vai aprovar isso? Tinha que ter vetado. Mas é claro que tinha que ter vetado. Mas só um pouquinho. Isso não vai ajudar ele para não ser preso? Aí é que Não. Esse é um outro debate. Eu tô tu pergunta pro Paulo, ele vai responder. E o insulto a última vez que Natal, eu perguntei pra não, ele, mas o nosso governador de Sartório, eu fiquei pequenininho do lado, porque ele falou que ele achava. Eu sempre digo que eu acho. Obviamente que... Não é uma jogada política. Foi uma jogada política, obviamente, pensando nos futuros processos dele. Então, é do MDB que eu vou fazer, né? Nós estamos aqui embaixo em Novo Hamburgo, não podemos fazer nada, né? Então... Também sentiu esse aumento? Mas é uma pessoa total absurda. E não só o aumento, falou aqui o Adão. Sim. O indulto, né? O insulto de Natal. Insulto de Natal. Me desculpa. Insulto de Natal. Mas ele é constitucional, e agora? E daí, o que nós vamos fazer, né? A nossa Constituição não tem alguns erros, será? Né? Perguntamos isso. Claro, isso pode ser consertado depois lá? Que... Essa Constituição é de 88. Eles... Eles exageraram muito em alguns temas. É muita proteção, né? Proteção. Chamada Constituição Cidadã, né? É, exatamente. Falando no Ulisses Guimarães, né? Que ele foi que promulgou. Foi o homem que estava lá promulgando. É. E depois foi candidato a presidente e não se elegeu. Bote fé no velhinho, que o velhinho é demais. E não isso se elegeu. Isso aqui eu tenho que recuperar os jingles da campanha de 89. Eu só quero só falar uma coisa, só citar uma citada rapidamente numa coisa. Eu quero mandar, não sei se ela, acho que não deve estar assistindo nesse momento, que é a doutora Gabriela Estrê. O que ela fez? O general Mourão veio a Novo Hamburgo e eu falei, Gabriela, eu quero entrevistar o general Mourão uma noite. E daí ela me passou o telefone do coronel Moisés Benito e esse coronel falou, pô, podemos marcar uma data. Então nós estaremos aí daqui a pouco entrevistando o general Mourão. Os próximos dias. General, o vice-presidente da República. E que, um gaúcho de Porto Alegre, e que, né? É isso mesmo. E que assumirá a presidência da República quando o Bolsonaro fizer a cirurgia. Cuidado. Cuidado. Cuidado, vai falar. Tem tanta fofoca aí, tem tanta gente. Não, mas... prenunciando o pior, né, Paulo? É candidato, cara. É político. Olha aqui, eu quero dizer uma coisa para vocês. Não sei o que vocês estão pensando nesse momento, mas eu vi uma entrevista do general Augusto Heleno no SBT, programa Poder em Foco. Programa novo, maravilhoso. É muito bom. Muito bom. Na e ele noite. Falou, os generais não têm esse pensamento mais de ditadura, isso aí é uma coisa, acho, do passado. Ele disse isso, e eu fiquei surpreso com isso, que todo mundo fala, mas os militares, não sei o quê, ditadura, associam sempre eles à ditadura, mas muitas vezes esses militares não têm pensamento em relação à ditadura. Pode ser, vamos ver. É uma nova experiência para todos nós. Uma nova experiência política. Então, eu acho que os militares são muito mais maduros e vão ter que cumprir a Constituição, né? E nós ficamos aí. Porque na época que eles eram comando, que eles mandavam no país, era diferente. A Constituição tinha sido botada debaixo do pano e era uma ditadura disfarçada. 64. E ali, então, mudou como hoje existe uma democracia plena, uma democracia plena no nosso país. Mesmo tu sendo general ou tu tendo o pensamento que tu tiver, tu tem uma Constituição que vai te reger, que vai te comandar. E na hora que tá errado, o povo grita, né? E hoje tá assim. Se o Bolsonaro não der certo, se o general Mourão não der certo, e se os seus o povo ministros, vem para a rua, claro, né? Não é que mais bom isso, finalmente, né? E outra, finalmente, né? E quantos anos nós tínhamos aí? Quantos anos? Vamos botar 13 anos? Vamos botar 13 de governos de esquerda. Então, quer dizer, nós tínhamos o governo Fernando Henrique, que era mais liberal, de direito, né? E agora, depois desse tempo... O Fernando tempo, Henrique não era liberal de direita, não, mas, senhor. Mas não, ele era de centro-esquerda. Vou dizer o seguinte, o PSDB foi criado do MDB naquela época, se eles saíram do MDB, porque o MDB era muito centro. O PSDB foi criado para ser um partido mais de esquerda. Centro-esquerda, eu vi mais isso já. Esquerda. Mas... Né? O discurso do Mário Covas, eu me lembro até hoje, eu quase me escondi. Dava banho no discurso do Lula de esquerda. Eu sei porque eu me lembro bem do discurso dele, Mário Covas, quando deu o discurso lá da criação do PSDB, aquilo, nossa, isso aqui vão transformar isso aqui numa Rússia. Numa China. Fica na Venezuela. Dizem as pessoas, dizem lá, os historiadores, notícias, que o governo foi considerado liberal. Agora, se o partido. Neoliberal, né? Neoliberal. Neoliberal de esquerda.
Vamos dizer, neoliberal de esquerda. Ele foi um governo social também, né? Foi, claro. A esposa sociais, do, né? Dona Ruth, né? Dona Ruth teve uma atuação espetacular, foi muito boa. Família, né? E vamos botar em jogo, nós tínhamos aí alguns bons antes, e é o primeiro governo, assim, vamos botar. É que o governo Bolsonaro, na minha visão, ele tem essa mistura do neoliberal com o conservador, entendeu? Porque o Paulo Guedes, ele tem ideias liberais. Por exemplo, privatização da Petrobras é uma ideia mais associada ao liberalismo. Liberalismo econômico. Liberalismo econômico. Que pode ser social, né? Claro, com certeza. E eu acho que é o primeiro... Ideias sociais são conservadoras. Com certeza. E é o primeiro governo de direita realmente nós vamos ter no Brasil. Pode estar dando isso resultado. É bom, Dudu? Olha, eu vou dizer que se seguir o... Que enxerga disso? Ele não gosta de política. Ele não gosta de política. É uma opinião legal, a opinião dele. Futuro jovem, prefeito, não gosta escutar de mesmo. Eu vou dizer bem a verdade. Se ele seguir, o Bolsonaro não teve um plano de governo assim que digamos, nossa, foi um plano de governo maravilhoso. E como eu estava dizendo, antes de entrar no ar, nós estávamos conversando lá em cima, na sala de reuniões, o que acontece? Nós tivemos o Bolsonaro, que não tinha um plano de governo totalmente completo, e nós tínhamos o Haddad, que ele tinha um plano de governo, mas ele tinha um plano de governo dos sonhos. Porque é o mesmo plano de governo, vem sempre aquele... Eu li os dois... Está falando do preço do gás? É, vamos. Por exemplo, acho que é por exemplo. É um plano de governo de sonhos, né? Porque segue desde a época do. É a mesma história, a mesma. Não vou dizer mesquinha, porque muita gente talvez fique bravo que eu vou dizer. Mas é um plano de governo que ele é um plano de governo dos sonhos. É um plano de governo que ele é antigo, deu certo, mas nós tivemos aí a crise econômica. Não podemos dizer que não foi um governo totalmente correto, né? Em muitas formas. Mas eu acho que é muito legal a gente ter essa nova experiência. O grupo é cuidadoso para fazer análise política, sim, né? Sim. Eu já ia dizer, é um bom político, né? Não, mas eu já queimaria mais um pouquinho, porque... E eu vou dizer o seguinte, ó. Não foi um governo corrupto, malandro, roubado. E hoje existe um governo de direita porque o PT provocou isso no povo brasileiro. Foram eles que criaram. Não, porque assim, eu tenho muitos amigos do PT. Há pouco eu citei o Tarcísio Zimmermann. Tarcísio Zimmermann foi um baita prefeito de Novo Hamburgo. Ninguém pode negar que ele foi um bom prefeito. É de esquerda, do PT. Então eu não sou tão radical assim agora. Em nível de Brasil, eu quero dizer o seguinte: quem hoje trouxe o Bolsonaro foi o PT. Concordo 100%, mas meu Deus, concordo muito contigo, né? Porque se não fosse por isso, nosso ex-presidente não estaria preso nesse momento em Curitiba, né? Sim. Vai saber que não pode ser. Não, lá não. Eu acho que ele tem smartphone para jogar Candy Crush. Eu acho que ele está assistindo a Vale TV agora. Beijo, presidente Lula. Essa aí foi boa. Mas beijo, ela é... Lula, vamos dar um beijinho. Um beijinho. Como é que diz aquela música lá? Quem? Do Lula? Do Lula, dar um beijinho. Presidente Lula. Hein, mas. Quer mandar beijo pro Lula? Não. Pode mandar pros dois? Não. Hein, mas deixa eu seguir minha análise. Ah, tu não gosta de política? E olha só, acabou a água. Ô Dudu, vamos falar um pouco de Novo Hamburgo aqui. Estão terminando o programa, a gente não falou de Novo Hamburgo. Deixa eu só terminar minha... Um minutinho. O Canadá, por exemplo, tem um plano, é um governo totalmente liberal. E é um país que nós podemos dizer hoje que é um dos melhores países do mundo. Sim. Se a gente seguir o exemplo do Canadá e dos países nórdicos... Se nós seguir, claro que vai ser meio difícil que o brasileiro para ajudar a seguir esse exemplo, porque tem muita gente lá, hein? Nós temos que retirar essa galera toda envolvida com essa corrupção, porque tem muito funcionário lá público que está envolvido com isso, todo mundo sabe disso. Cabide de emprego, quer dizer? Cargo de funcionário público concursado. Também concursado. As duas coisas vamos botar em jogo. Então isso. Nós temos que retirar essas pessoas, porque a gente ia fazer um Brasil novo. Está na hora da gente inovar. E nós temos uma nova oportunidade, e dessa nova oportunidade, é claro, nós podemos inovar. Tem que entender inovar assim, para a parte melhor. E também tem uma, com a mudança tecnológica, tem muito emprego superado. Está lá com garantia de emprego. E outra coisa... E é inútil, totalmente inútil, funcionário, mas está ganhando graninha. Quando eu vi que o Paulo Guedes falou assim, nós queremos privatizar a Petrobras, só pensei uma coisa, vai dividir em várias partes, a Petrobras você vai ter uma concorrência dos preços, não vai ser o mesmo preço que todo mundo. Mas são só três distribuidoras. Eles fazem o preço que quiser. Tem que mudar isso. Com certeza.
certeza. Tem que mudar. Meu Deus do céu. Agora vamos falar de Novo Hamburgo, então, né? Então fala de Novo Hamburgo. Como é que tá Novo Hamburgo? Como é que tá? Olha, eu quero saber das reformas. Como é que tá a nossa cidade? Eu quero saber das reformas, a praça. Olha, eu vou dizer bem a verdade. A UPA é um negócio muito legal. Tá falando da rua coberta, que não vai existir. Aquela rua maravilhosa, gramado, coberta, não, que não vai ter nunca na frente da antiga ginástica. Eu tenho uma opinião assim, uma bem clara. Uma rua de eventos, tudo certinho com telhado. Sobre essa questão toda, porque afinal eu fui candidato na época a prefeito e a dona Fátima também, né? Pois é, mas ela prometeu um monte de coisa que não cumpriu. Gestão. E eu dizia assim, não, vou contratar uma empresa para fazer gestão. Isso. Gestão, eu entendo assim, ó, tu entra numa sala da prefeitura, tem 8 trabalhando, e o cara, o gestor esse, contratado, vai dizer, não precisa de 8. 3 resolve. Bota o computador aqui, bota ali, resolve. E os outros tu transfere para outro lugar, ou pelo menos não contrata mais gente, né? Sim. Nada disso foi feito no Hamburgo. Pois é. Não, e a rua existe coberta. E tem uma questão importantíssima, já que nós estamos aí, Dudu, quero te dizer, eu vou dar a minha opinião. Questão do centro, hoje não tem dinheiro, pediram mais 20 milhões para não sei o quê, isso tudo é questão de gestão. Para tapar buraco da cidade. Tá. Não. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, tá? Foi publicado 2 reportagens no Jornal da NH recentemente. Sim. Do Índice de Desenvolvimento Econômico do Vale do Rio dos Sinos. Novo Hamburgo está em último lugar. Sim. Em último lugar. Por quê? Porque o que que... Vamos pegar Campo Bom. Campo Bom fechou Reicher, Schmidt Irmãos, Catleia, Estrasburgo, Jubileu e mais um monte de coisa. O que que eles fizeram lá? Um loteamento industrial. É isso aí. Então eles não têm o desemprego que nós temos aqui na cidade de Novo Tinha Hamburgo. Tinha quantas? 600 então fábricas? Então não adianta nós ficar falando em educação, em saúde, falar em segurança pública, quando não tem emprego em Novo Hamburgo. De emprego e renda. Não tem emprego. Como é que o cara vai chegar em casa feliz e desempregado? Não tem. E o último cara a pensar em fazer um loteamento industrial em Novo Hamburgo foi o Hélio Jacomete. O Hélio Jacomete chegou a desapropriar uma área que fica dessa do lado da área do Bourbon aí, que é do Montepio, da família militar. Ali tem faixa? A presidente Lucena em cima, e do lado tinha uma área do Guine. E o Hélio Jacomete desapropriou, aquela, encaminhou aquilo para fazer um loteamento industrial no Novo Hamburgo. Quantos anos fazem isso? Faz 25, 30 anos atrás. E nenhum prefeito depois deles pensou nisso. Mas os outros, nas outras cidades, pensaram. Campo Bom fez, Estância Velha fez, Dois Irmãos fez, São Leopoldo fez. Nós não fizemos. Então, eu quero dizer o seguinte... Não gera emprego. Gastar 25 milhões no centro, tudo bem, né? Poxa, mas 25 milhões num projeto industrial de trazer emprego seria muito melhor, né? Seria mais viável, afinal. O que nós precisamos em Novo Hamburgo é emprego. Porque não adianta falar em segurança, falar nisso, se o cara chega em casa e está desempregado. Terminada a eleição para deputação estadual, federal, governador, senador, presidente da República, já vem se falando muito nos bastidores, na verdade se falou já desde a última eleição para prefeito, né? Da eleição de 2020. A gente vê aí se posicionando a prefeita Fátima como candidata à reeleição, a gente vê Patrícia Beck se colocando à disposição como pré-candidata. Sim. O PT que deve buscar alguma alternativa, não sei se seria o nome do ex-prefeito. Eu acho que o Tarcísio Zimmermann deve vir. Dizer que não seria ele, não sei. É um nome forte. Pelo PMDB, teu partido. O MDB... É teu partido, né? Sim. É. Giovanni Fiotti seria um bom nome? Acho que sim. E seria um candidato, seria potencial candidato? Não vejo hoje o MDB colocando um candidato a prefeito, porque eles estão apoiando a Fátima, né? Então lá, o presidente do partido é presidente da Comusa hoje, Márcio Leders. Então, eu não vejo, seria, como é que eu vou dizer... Raul Castro deve se eleger presidente da Câmara agora com o apoio... Provavelmente, com essa prefeita, nova com o apoio da prefeita. Então, eu não vejo que o MDB... Uma não interferência da prefeita em outro nome, vamos dizer assim. Não, há uma interferência forte ali. Não vamos, né, esconder o sol com a peneira, né? O senhor está falando. Ou tu acha que o MDB foi para lá de graça? Isso tem custo, né? Eu sempre digo assim, na brincadeira, os caras falam, mas nós temos 3 vereadores independentes hoje só lá que defendem o povo, né? Porque o resto está amarrado, né? Com os cargos, a gente sabe que funciona assim. Eu digo a Patrícia Beck, o Issur Kor e o aquele outro que é do PT, o... Brizola. Esses 3 são os únicos vereadores que estão defendendo a população e dizem o que querem. Porque os outros não podem, né?
Os outros todos têm o seu caguinho, tio, parente, mãe, não sei o quê, que estão trabalhando na prefeitura. E o MDV foi para lá assim. Não vamos esconder aí. Tu sabe. Foi assim. Então eu vejo assim, ó. Candidato a prefeito, acho que o MDB não vai votar. Falou no Giovanni Filtz, é um bom candidato, claro que é. Mas acredita eu... Acredita no interesse dele? Dizem que o título dele não, estaria acho no amor, que não. Não, não, acho que não, acho que não. Não sei se ele tem interesse. Então, e depois ele fez 33 mil votos na última vez e agora fez 7 mil. Uhum. Baixou muito. Mas aí dois fenômenos, né? Sobretudo Marcel Van Hatten. É, sim, exato. O Lucas Redeker, que era o Lucas Redeker está trabalhando há muitos anos, né? Tem um trabalho muito bom. Muito bem, a gente está chegando no final desse programa, já, na verdade, são 10 horas da noite, 22 horas do Nunes. E o Cris está me dizendo lá que terminou. Mas a gente tem, sim, um espacinho para nós fazermos as nossas considerações finais. Adão Anchal e o desafio do programa de vinil, Adão Anchal. É mesmo? Vai ter? Já te dancei esse desafio, agora você está correndo de mim. Eu sei. Vai, agora vai, Adão? Pois é. 2019, vai, Adão? Assume o compromisso público? Estou pensando aqui, olhando para as minhas cenouras. Tuas considerações finais, Adão. Agradecer a presença aqui. Sabe quem me ligou, né? A Simone convocou, né? Adão, tem convocou, que vir. Convocou, porque eu estava morrendo de saudade. Adão, tem que vir. O Fernando Rodenbusch ficou de fazer esse convite ao programa, refazer o convite do programa. Você que até né? trouxe Papai Noel aqui esse tempo. Quer dizer, eu acho que foi Valdir ele. Ross, Valdir veio, Papai Noel da cidade. Papai Noel mais querido do Brasil. É. Vem o Papai Noel da Coca-Cola, próximo também, domingo. É? Né? 19 horas sai do Rissul. E agradecer a grande chance, a grande oportunidade de estar aqui. Esse espaço é teu, Adão. Depois de quatro meses, né? Já está voltando. Aos pouquinhos vai voltando e tal. Bem pouquinho, bem pouquinho, quatro meses e tal. Esperar um Brasil melhor a partir de janeiro. Amém. Estou muito confiante nisso. Vamos lá. Ok. Eduardo Henrique Schmitz. Antes de encerrar, eu quero divulgar a notícia News. Que vocês estavam falando em desenvolvimento econômico. Eu vi uma notícia ontem que quero divulgar aqui, que é sobre Estância Velha, uma funcionária pública, porque marcou a prefeita, etc, etc, que a maior, que Estância Velha representa mais de 85% de todo o emprego gerado na região. Novo Hamburgo, aqui, isso é do quadro Cadastro Geral de Empregados e Desempregados. Caged. E é uma coisa boa, né? Para a região, principalmente. Para a Estância Velha, principalmente, né? No Rumbu, mas vamos botar. Performada dessa forma. Nossa vizinha né? Nossa vizinha claro. Então, eu quero dizer boa noite a você que nos assistiu. Muito obrigado pela audiência. Tomando o lugar do Rodrigo, agradecendo isso. E eu também quero dizer a mesma coisa que o Adão. Vamos inovar, fazer um Brasil melhor. Como Brasil diz o lema do Bolsonaro, muda Brasil, muda de verdade. Vamos tentar fazer isso a partir de 2019. Muito bem, boa seja noite. Sempre muito bem-vindo. Esse é só o programa de estreia, né, Dudu? Estará conosco mais depende vezes. Depende desse né? aqui, ó. Tchau, Paulo Hitson, meu querido Tchau, amigo. Obrigado, sempre igualmente. Bom te ter com a gente aqui. Seja sempre muito bem-vindo, Paulo. Uma satisfação. Ficamos por aqui. Hoje com essa turma maravilhosa aqui. A gente uma turma de peso, né? Uma turma de peso, né? Da nossa Vale TV. Voltamos na segunda-feira a partir das 21 horas ao vivo com vocês. Até lá. Tchau, tchau. Boa noite. Boa noite. Yeah.